8 anos na gestão do prefeito Nelinho Costa. E esse ano a festa dos professores foi inédita. Algo nunca visto, aquele que eu sempre uso, né? Aquela palavra que eu sempre uso. Estou muito feliz e quero agradecer a todos que fazem parte da educação do município de Cacima de Dentro. Do fundo do meu coração, em nome da secretária Marília, agradecer a todos, porque tudo que fizeram por Nelinho, fizeram pelos alunos, pelos jovens de Cacima de Dentro. Então, parabéns, professores. Grato por 8 anos de muito trabalho e dedicação pela educação de Cacima de Dentro. E hoje foi o maior evento da história para todos vocês, professores. Cacimba, trabalho não para, nem vai parar. Até dia 31 tem muito trabalho e muito pela educação e pelo povo de Cacimba. Obrigado, Cacimba. Obrigado, professores.